rapaziadinha, tudo bem? Aqui é o Tissecão. Vamos começar uma aulinha hoje, dando continuidade nas nossas aulas, não é isso? Como o Tissecão sempre fala, cuidado com o espaço físico, tudo bem? Lembrando, não pode fazer perto de televisão, perto de mesa de vidro, tome cuidado, tá bom? Quem tiver em casa, chama para fazer aula conosco, tá legal? Então, primeiramente, vamos acordar o nosso corpo, a nossa aula, não é isso? Então, vamos começar fazendo pequenos saltos assim, ó, tá? Aí vamos abrindo e fechando a perna. Perna para frente e para trás. E elevando os calcanhares, é como se estivesse correndo no mesmo lugar. Muito bem. Entrelaça os dedos, alonga para cima. Isso, tira a preguiça, ponta de pé. Mão na cintura, olhando para cima e para o chão. Para um lado e para o outro. Orelhinha para um lado, orelhinha para o outro. Bolinha com o nariz para um lado, bolinha com o nariz para o outro lado. Não é isso? Pega na ponta do pé sem virar sacê pererê. Isso. O outro lado. Muito bom. Vamos agora alongar um pouquinho. Vamos sentar. Vamos abrir a perna. Não é isso? Sem dobrar a perninha. Perninha estendida. Tá? Mãozinha no pé direito, mãozinha no pé esquerdo. Alonga para frente, muito bem. Fica um pouquinho. Fecha a perna. Pega na ponta do pé. Borboleta, cabeça no pé. Muito bem. Dando continuidade às nossas aulas, nós trabalhamos muitos movimentos nas aulas passadas. Hoje a gente vai trabalhar na regrinha dos 5. O que é a regrinha dos 5? 5 movimentos diretos. A princípio sem ginga, depois com ginga. Tá bom? Então nós vamos começar fazendo 5 movimentos. Vamos lembrar nossos movimentos? Pica-pau, arco-íris, pisa na barata, escorpião, cavalinho, caranguejo. Abre a boca do caranguejo e rolê. Então nós vamos misturar isso tudo e nós vamos fazer 5 movimentos sem parar. Quem vai escolher esses movimentos? Vocês, porque é vocês que mandam na capoeira de vocês, não é isso? Então vamos lá. O Tissecão vai fazer 5 e vocês fazem 5 aí. Não vou gingar agora, tá? Então na hora que eu falar já, você vai fazer 5 movimentos sem parar. Então já, olha o Tissecão, ó. Pica-pau, arco-íris, pisar na barata, chuveirinho, arco-íris de novo. Viu que eu fiz 5? Eu vou mudar agora outros 5, outra sequência. Então vamos lá fazer de novo agora, ó. Pisar na barata para um lado, pisa na barata para o outro lado, chuveirinho para um lado, chuveirinho para o outro e pica-pau. Viu que eu fiz 5? Vou fazer 5 mais uma vez. Eu vou querer pica-pau para um lado, chuveirinho, pica-pau para o outro lado, chuveirinho, pisa na barata e arco-íris. Fiz 5. E agora todo mundo já sabe como é que é a regrinha dos 5. Nós vamos gingar. A hora que o Tissecão falar já, vocês vão fazer 5 movimentos e depois voltar na ginga. Tudo bem? Então vamos lá, cai na ginga, bem bonito, lembrando o bracinho do avião. Vamos prestar atenção, hein? Já, 1, 2, 3, 4, 5. Volta a gingar de novo. Vamos fazer de novo agora com outros movimentos, tá bom? Já, 1, 2, 3, 4 e 5. Gingou de novo. Na hora que eu falar já, vai fazer mais 5. Tudo bem? Quem manda é vocês. Já. 1, 2, 3, 4 e 5. Então o jogo da capoeira é a formação dessas sequências. Num jogo da capoeira você faz vários movimentos, bem mais que 5 movimentos.
Não é isso? Lembrando que nós temos os movimentos de ataque e nós temos o movimento de defesa. Não é isso? Quais são os ataques? Pica-pau, arco-íris, pisar na barata, escorpião. De defesa, que vocês sabem bem, chuveirinho, caranguejo. Não é isso? Na aula passada, nós trabalhamos o escorpião. Lembra de vocês? Vamos relembrar ele um pouquinho? Estou de frente para o dissecão, vou ficar de costa, põe a mão, levantou a perna. Esse é escorpião, não é isso? Outro lado agora, fica de costa, mão no chão, escorpião e voltou a perna. Então, você, dentro do jogo da capoeira, é você que escolhe o movimento que você quer soltar, tá bom? Vocês lembram também que nós trabalhamos o birimbau? O toque da banguela, não é isso? E o toque da banguela também, nós fizemos a música do Café com Pão. Então nós vamos de novo pegar o birimbau. O birimbau já está ficado, já está arrumado. Não é isso? Agora nós vamos trabalhar a banguela que você já conhece. Olha o ritmo da banguela. Um beijo no dissecão. Tchau.